galera, pega essa visão aí, ó. Vocês que ficam reclamando aí da vida, vocês que ficam preguiça, né? Ah, minha vida tá isso, minha vida tá aquilo, nome sujo e não sei o que. Cara, pensa, se você tá doente numa cama de hospital e não pode fazer nada, aí eu penso, cara, a saúde em primeiro lugar, mano, porque você sem saúde não é nada, velho, você não é nada. Então vamos parar de reclamar da vida, mano. Tem muitos guerreiros aí, ó, trabalhando. A gente tá firmão, peguei dengue aí, ó. Isso aí, velho. Foda. Mas vamos fazer foco, né? Não é qualquer coisa que vai derrubar a gente também. Em meio à pandemia aí, ó. Você pegar um resfriado, você pegar uma dor de cabeça na perna, sei lá. Aí o povo já pensa que é Covid-19. Olha isso, mas tá bom. Vamos ter a calma. Vamos manter o foco. Seguir em frente. E é isso aí, galera. Se inscreva aí no meu canal, deixa aquele like pesado pra fortalecer aí. E ative o sininho pra mais vídeos. Tamo junto. Agora eu vou tomar uma duchinha aqui em casa, de lei, que o sol tá de pelar, meus parceiros, né? Não pode faltar aquele banhinho, né? Tá aqui a ducha, é isso aí, vamos que vamos, é nóis. Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é William Silva, já se inscreva no meu canal, já deixa aquele like pesado. E é isso aí galera. Tô aqui em casa, de boa, sol quente pra desgrama. E vamos pra ducha, né? Tomar aquele banhozinho de ducha, de lei, aqui em casa. Vou ligar aqui agora pra ver se tá pegando. Tem um tempo que eu não tomo banho de ducha. Vamos ver o que vai dar. É isso aí, galera. Água fria. Cê é louco, tio. Ducha é bom demais, parceiro. Cê é doido. Aqui no quintal de casa, top demais, mano. É isso aí, galera. Se inscreva no meu canal, deixa aquele like e tamo junto. Espero mas só foi um vídeo com a menina dona da casa. Vem. Tava comendo mulher. Muito bom, parceiros. Só vem. Bora, Danilão. 2000 anos depois. Fala galera, tô aqui mexendo no som do carro, dando um trato aí. Isso aí galera, acertando o som, mexendo nos graves. Isso aí, daqui a pouco eu vou mostrar o som aí. Aí Marcão, olha o som aí parceiro. Como dizia o Racionais, eu sempre fui um sonhador. E é isso que me mantém firme. Dá ideia, Marquinhos. Aí, menor, vai buscar o que é seu. O que é seu só você pode alcançar. E aí? Nunca deixe de sonhar. Eu nunca vou deixar de sonhar. E se Deus é com nós, quem será contra nós? Dá ideia, Marquinhos? Aparece, meu parceiro. Olha o somzão aí pocando. Pode crer? Logo, logo eu tô aí, Marquinhos. Aguarde, meu parceiro. Tamo junto. É nóis. Quem será contra nós? A favela venceu. Deixa os menores voar. E se Deus é com nós? Quem será contra nós? A favela venceu. Deixa os menores voar.
Eu acho que essa vida não me satisfaz. Eu juro que eu quero me mudar daqui. Vou atrás de progresso pra me adiantar. É isso aí, meus brothers, tamo junto, é nóis. Com um sorriso no rosto da minha coroa, vale mais que barra de ouro. E se tudo der certo, daqui um tempo nós vai tá sorrindo à toa. Feito marcha, vou buscar o que é nosso. Vou mostrar que o favelado também pode. Dá risada da cara de quem desmerece. Olha só o menor hoje de poste. Abre a janela pro vento bater. O que for me deixa o vento levar. Enquanto eu tiver forças pra viver, eu nunca vou deixar de sonhar. Abre a janela pro vento. E aí, rapaziada, dando aquele talento no motor, deixando ele zero. Depois eu vou dar uma lavada nele, deixar ele mais top, né? Por dentro eu já limpei. Não dá pra ver porque o vidro é escuro, né? Ele é todo escurão. Mas eu dei aquela lavada, deixei ele limpo. Só falta por fora agora, galera. Mas o motor tá fino, parceiro, olha. Eu comprei esse carro mais por causa desse motor, mano. Olha esse motor. Vou dar aquele trato no som também. Eu vou deixar ele bom, mano. Vou deixar ele top. Isso aí é ao longo do tempo, né? Ao longo do tempo eu vou mexendo nele, né? Vai gastar uma grana, vai. Mas eu vou deixar ele bom, do meu agrado. E é isso aí, galera. Tamo junto. O motor tá fino, parceiro. É isso aí, dando aquele talento, né, que não pode deixar de faltar. E é isso aí, galera. Ó, por dentro. Esses dias dei uma lavada nele por dentro. Deixei ele zero. E falta muita coisa, galera, pra mexer nele, né? Falta trocar, mudar esses ferrinhos aqui de cima, aquele lá, esse aqui. Falta trocar a correia. Falta trocar os dois rolamentos ali do difusor. Coisas mínimas, né? Dá pra ir mexendo ao longo do tempo. É isso aí, galera. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa aquele like pesado. E é isso aí, vamos pra luta e é nóis.